Oi, gente, aqui é a Madness e hoje eu vou narrar duas partidas de ranqueada que foram meio surpreendentes. A primeira foi uma que eu consegui kaitar cinco máquinas de Prospector, um personagem que eu não consigo jogar, um personagem que eu me acho muito ruim com, e eu ainda consegui escapar. E a segunda, a gente conseguiu ganhar, apesar de o nosso teammate ter desconectado no começo da partida, ido de Lucky Guy e demorado 60 segundos de partida para começar a decodificar. Então, antes de começar o vídeo, eu queria pedir para vocês curtirem o vídeo, se inscreverem no canal e ativarem as notificações. A primeira partida, o Hunter era um Reaper, eu tava de Prospector com Broken, a Joy tava de Enchantress com Broken, a gente tinha um Mercenário e um Seer que tava com Tide Turner. O Hunter, ele tava usando uma build meio estranha, porque tem Detention, o negócio ali do lado, mas não tem uma segunda traitzinha, tipo, só o Detention. Então, eu achei meio esquisita essa build. Mas vamos lá, o Hunter encontra a Enchantress primeiro e ela tá numa área boa pra kite, mas ela não sei por que gastou os dois dashes, mas ela vai conseguir ganhar a distância dele mesmo assim com as pallets. Eu não achei esse Reaper bom com as névoas dele, mas talvez ele esteja lagado ou aprendendo a jogar de Reaper. Mas enfim, a Enchantress só bateu uma pallet e ele já largou dela, ele foi atrás de mim, e daí eu que comecei a kaitar. Bom, eu não sei jogar de Prospector, eu não sei usar o ímã dele direito, eu não tenho noção de quando usar, quando não usar, mas eu tentei meu máximo. Eu usei o ímã agora porque ele errou o blink, e eu esqueço da habilidade do Survivor quando eu tô kaitando, porque eu uso muitos Survivors que não usam a própria habilidade para kite, tipo Decoder. E daí eu não tenho noção de quando exatamente usar o ímã. E o Reaper, inclusive, é um Hunter que eu tenho muito desespero de jogar contra, justamente por causa das névoas dele que eu não sei desviar. Pode falar que é fácil, mas eu não acho, eu acho muito difícil. Mas pelo menos esse Reaper não tinha umas névoas tão boas. Agora eu quis usar o ímã porque eu queria pular a janela sem pegar dano, e daí ele precisava ficar stunado por um tempo, porque, né, ele é muito rápido. E eu consegui fazer isso. Aí, ele gastou uma névoa, no caso ele errou, e eu tive tempo de chegar nessa área. Aí ele quebrou a pallet e eu continuei fazendo um looping. Nessa hora eu buguei na pallet e ele também. E ainda ele errou a névoa. E aí eu consegui usar de novo um ímã. E eu consegui dar um stun até que grandinho. E eu não tinha noção do quão longo esse stun ia ser. Eu pensei que ele ia ficar parado por 0,3 segundos, mas não. Aí eu fui no escorregador fazer um mind game, mas vocês podem ver que eu não fiz mind game nenhum. Tipo, eu só pulei direto. E de novo o Hunter errou mais uma névoa sem sentido. E meu Deus do céu, o Prospector tá com asma. Nossa senhora. Nessa hora eu vi que eu tava kaitando na última máquina, e daí eu tentei ir pra longe. Só que olha onde eu fui. Eu fui para um lugar que não tinha nada. Foi graças ao Hunter ter parado por alguns segundos que eu não me dei mal nessa área. Aí, aproveitando que o Reaper é ruim para quebrar pallet, eu, né, eu abaixei aquela pallet e isso também ajudou. Ah, isso é sorte. Aproveitando que o Prospector é um cara rápido para pular janela. Dá para fazer uns blefs assim, né? E daí, né, eu podia ter tomado Terror Choque, mas eu não tomei. O primeiro hit que eu tomei na partida foi depois de 4 minutos e a máquina já tava ficando primed. Nessa hora o Hunter gastou blink. Eu não sei o que que ele, aonde ele pensou que eu tava, mas fazer o quê, né? Aí a máquina vai ficar primed agora, e como o Hunter
parou, eu pedi pra terminar. Na hora que terminou, ele voltou e errou mais uma névoa. Aí, nessa hora, eu acho que o Hunter já tava meio aceitando a derrota. Eu acho que ele já nem tava tentando muito. E como eu vi que a Enchantress estava abrindo o portão do meu lado, eu fui lá pro portão que ela tava, né? Sentido o portão. Como eu tinha imã, dash e o Hunter ainda gastou uma névoa pra me ajudar, eu consegui escapar e foi GG, né, galerinha? Foi Formen. Quando a partida foi puro caos, o Hunter era um Breaking Wheel, a gente tinha uma Coordinator, um Prisoner, um Seer e um Lucky Guy, porque o Nathanael, ele desconectou e ele ficou um tempão off da partida. O problema é que o Seer vai fazer um kite de pick tier, um kite muito lindo, e não vai ter máquina do Lucky Guy, porque ele desconectou. Gente, o Seer, ele tá kaitando lindamente, ele tá com Tide Turner. Ele tá kaitando maravilhosamente bem, esses 360 estão muito lindos. E ele tá quase com coruja em poucos segundos de partida. Agora ele levou um espinho, mas ele tá conseguindo se mover pra uma área melhor. Ele levou o segundo espinho, mas ele conseguiu fazer uns loopings maravilhosos com o Hunter, uns 360, assim, muito chique. E agora ele tá com duas corujas. Pena que essa coruja não pegou, mas ele ainda vai conseguir kaitar mais um pouco. Pra ajudar, ele tem coruja que tá quase carregando. E eu acho que o Lucky Guy voltou agora. Ah, ele voltou agora. Olha o Nathan andando ali no fundinho. Odor. Ele conseguiu kaitar 60 segundos. A máquina da Coordinator tá quase acabando. A máquina do Lucky Guy acabou de começar. E a minha tá na metade. O Hunter vai colocar ele na cadeira e vai fazer o que todo mundo Breaking Wheel faz, que vai camperar, mas ao mesmo tempo atrasar o decode das máquinas. Ele vai conseguir acertar um espinho no Lucky Guy, vai voltar pra cadeira, mas como ele tá vendo o Lucky Guy, ele vai continuar atrasando o decode do Nathan. Como vocês podem ver, além de tudo, ele tá marcado, então é mais fácil pro Hunter atrasar, cancelar o decode dele. Enquanto isso, eu não sei porque a Coordinator fez isso, mas eu acho que foi pra ver o que o Hunter tá fazendo. E agora que ela salvou, o Seer vai continuar lacrando no Hunter. Infelizmente, as máquinas não estão tão boas, justamente por causa do disconnect do Nathan. Agora o Seer usou uma coruja muito boa. Eu adoro usar coruja em situações assim, porque eu acho que acaba sendo mais útil do que no próprio hit, dependendo da situação. Só que ele caiu perto do porão, então o Hunter vai conseguir colocar ele no porão e só tem ele e a Coordinator de Tide Turner. Quer dizer, a Coordinator não tem mais Tide Turner, então vai ser difícil salvar no porão. Enquanto isso, faltam três máquinas. A máquina do Lucky Guy, se eu não me engano, tá no final. A minha também tá boa, eu acho. Eu tô usando a transmissão da máquina dele, então o decode não tá tão ruim. Mas vai ser difícil, seria difícil ganhar numa situação dessa. O Lucky Guy acabou de terminar a máquina dele, a Coordinator tá marcada, ela tem o tiro, mas ela tá marcada, e o Rescue, o que ela pretende fazer é no porão. Como era muito arriscado, ela decidiu não salvar, e o Hunter, por algum motivo, teleportou do outro lado do mapa, lá no Top Broken. Eu acho que ele teleportou na máquina errada, mas não tem problema, porque ele é um Breaking Wheel, o Breaking Wheel ele voa, né? E daí ele vai começar a camperar essa máquina. Ai, gente, eu dei de cara com ele aqui porque eu não sabia onde ele tava. Mas eu vou conseguir dar uma segurada. Eu tô numa área até que boa pra kaitar esse Hunter. Porque, pensa, é uma janela. E o Breaking Wheel é ruim com janela. E ainda tem outras paredes. E agora o Lucky Guy vai me ajudar a botar pressão nessa máquina. Então o Hunter ele vai ficar meio confuso em relação a quem ele vai perseguir. E daí ele jogou um espinho no Lucky Guy, voltou em mim. Mas eu tô numa área muito forte pra counterar esse Hunter. Então ele vai já já desistir de mim.
Mas antes de desistir de mim, inclusive, eu acho que esse foi o erro principal desse Hunter, por enquanto. Eu acho que ele deveria ter desistido antes, porque eu tava numa área muito forte, muito difícil de usar o negócio dele, a roda. E ele ainda insistiu em mim e deu pra coordinator avançar muito tempo, muito por cento da máquina dela. Ela acabou a máquina dela, o Nathan usou um perfume muito bonito, porque além de tudo enganou o Hunter. Aí ele tá levando o Hunter pra longe da máquina e o Hunter tá caindo nessa dele e ainda a coordinator vai atirar, fazendo o Hunter perder mais tempo e garantindo a máquina Primed. Como a máquina já vai ficar Primed, porque eu sou um prisoner com accelerated decoding com transmissão, eu tô decodificando muito rápido, daqui a pouco fica Primed. A coordinator tá indo pro portão do casamento e o Nathan, além dele ter desconectado no começo da partida, ele tá extremamente lagado. Olhem como ele tá lento. Ele caiu, só que a máquina já tava primed e eu não sei o que que ele... Por que que ele foi pro meio do aberto, Nathanael? Que é isso? Mas enfim, o Hunter ele tava com o TP carregado, colocou o Lucky Guy na cadeira e ele tem detention. Então seria meio difícil a gente empatar isso ou ganhar, né? Eu tava ajudando a coordinator a abrir o portão dela, porque eu jurei que o Hunter ia teleportar lá no casamento por estar mais longe, mas não, ele teleportou no meu portão. E aí eu tive que kaitar, né? Mas eu, de novo, tava numa área forte, tava cheia de pallet, porque o kite foi lá no top broken. Como eu percebi que esse Hunter camperava muita pallet, eu passei reto na primeira e fechei a segunda, porque eu tava com um pouco mais de distância. Inclusive, quase deu tempo de levar pallet hit na segunda pallet. Se eu tivesse levado, eu ia surtar pra caramba e a gente tinha chance de perder essa partida. Então, eu fiquei muito feliz por ter conseguido coisar a pallet. E agora, nossa, esse looping é meio impossível do Hunter fazer alguma coisa. É muito quebrado pro Breaking Wheel. Eu acho que aqui tá outro erro dele. Ele deveria ter desistido de mim e voltado pra camperar, já que ele tinha... Detention. Se ele tem detention, ele poderia garantir um empate ou até mesmo conseguir fazer um mind game voltando pra cadeira e conseguindo uma vitória. Nessa hora eu acho que o Hunter ficou meio perdido, porque ele ficou em desespero e ele se prendeu ali no murinho. E aí eu consegui chegar no portão e a gente ganhou essa partida caótica. E foi muito legal. Eu adorei o jeito que eu consegui kaitar um Breaking Wheel numa área sem ser no aberto. Eu só sabia kaitar ele no aberto. Só que eu comecei a tentar kaitar ele em paletes e janelas e eu percebi que dá realmente muito certo. E esse foi o vídeo, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.